aqui com o Emerson. O Emerson vai dar uma dica para vocês que tem Fusca, que quer deixar a suspensão dele mais macia e mesmo para pista. Ele prepara veículo para pista. Então ele vai dar uma dica para vocês como que vocês vão fazer para fazer uma suspensão independente para o Fusca. Explica o pessoal, Emerson, como que faz esse procedimento. Então, esse sistema, ele já vem, na verdade é um kit, né? Não sou eu que fabrico, eu só instalo. E ele já vem o kit todo, você instala no Fusca. Usa a fixação original da suspensão e mais e outras fixações que a gente faz. E fica, o carro fica muito melhor para andar, porque o Fusca ele tem o eixo rígido, então ele tem, dá muito tranco, né? E com esse sistema ele absorve muito mais as regularidades, ele anda muito melhor, fica mais macio, o chassi não sofre tanto as pancadas, além do desempenho, né? No caso aqui para a rua, nem tanto, mas se fosse um carro de corrida e tal, a direção dele fica muito mais leve e ele esterça muito mais do que o normal. Ele tem muito mais o ângulo para ele virar, é muito maior. Então você consegue esterçar muito mais em manobra tal, e tal. E a direção é muito mais macia, parece hidráulica. Fica e bem a melhor. A direção que usa ali, a direção. Caixa de direção é do Palio. E o sistema é todo feito por uma fábrica no sul, chama Imor. Então já vem o sistema todo pronto. Você consegue regular a altura do carro, você consegue deixar ele mais mole ou mais duro, de acordo com o que você precise, né? Que você troca as molas, abaixa, levanta o carro. Tem toda a regulagem de camber, caster, convergências, faz tudo. Então ela é um sistema bem, bem legal e assim, você não tem que sair cortando todo o carro. Você chega e coloca com pouca adaptação, vai. É, não é uma gambiarra, é uma adaptação técnica. Não, é uma adaptação muito bem feita. É. Foi bem estudado para chegar nisso daí, nesse sistema. E esse Fusca, você falou que colocou injeção nele, uma injeção esse Fusca, ele tem um motor um pouquinho mais forte, não é... Não é nada tão absurdo, mas ele é um pouco, é um 1600 com comandinho e tal, um pouco de, mais de taxa de compressão. E a injeção, usa uma Foiltec com os corpos de borboleta, nós fizemos aqui mesmo na oficina, é de guilhotina, né? Ele não usa, não tem o eixo da borboleta. Então, vendo aqui para você a modificação que você fez aqui, ficou enxuto o motor, ficou limpinho, né? Ficou, aparentemente... Quem olhar, parece que mesmo que é um carburado, né? Ah, sim. Só tem uma entrada, né? Pra, como se fosse carburação dupla. Mas e a vantagem é que não tem a borboleta com eixo, né? Que nem a borboleta original do Fusca, são 32 milímetros. Mas tem um eixo de 8. Então, quando ele está aberto, praticamente tem bem menos, tem essa restrição de 8 milímetros aí no centro, né? E com esse sistema não, nesse caso o corpo é de 35 e sem eixo, então realmente são 35 milímetros quando está aberto. Vazão total. Vazão total, diferente do original, né? 32 menos 8 milímetros ali do eixo. E tem uma vantagem, você não tem restrição no ar, né? Você tem velocidade total, né? Total, então aumenta bastante o fluxo. Né, no cabeçote já chega com muito mais velocidade, sem turbulência. Então ele funcionou muito legal. Agora funcionou muito bem. O comando que você fez aí, que você colocou o comando, ele mantém estável, mesmo a injeção que você colocou da Fusca. Esse comando, esse motor, na verdade, ele não é muito bravo. Ele tem a injeção Foiltec, mais taxa de compressão. E o comando é um W100 da Engel. Então ele é bem tranquilo, a marcha lenta fica boa, você consegue andar na rua assim com ele tranquilo. Sem tranquilo. E é bem esperto, marcha lenta boa, e ele fica esperto quando acelera, né? Vamos ver funcionando ele. Vamos sim.